Tá. Shadows aí, né? Putz, grilo, meu. Putz, grilo. Baú. Ataque-se para tirar a vida, viu? Vamos lá atacando. Vamos botar aqui. Barão. Mais dois itens. Vamos botar. Fugir. Não consegui fugir, droga. Vamos lá, pro quê? Subindo. Gente, vamos começar batalha contra o chefe. Vamos lá. Vamos acordar ele do sono dele. Batalha dura, viu, gente? Pensa numa batalha dura. Eu já joguei essa batalha, não tô jogando agora. Agora tô só comentando essa batalha fenomenal. Vamos lá.
Comecei com o Unite, dos irmãos, da família. Pensando aí. Putz, grilo, meu. Esse chefão, essa peste. Putz, grilo, meu. Proteção aí. Fight. Mais uma união da família. Tem que pensar cuidadosamente, porque uma opção errada pode significar a derrota. Agora a pessoa do Poison. Putz, grilo. Da família. Oh, a menina fez. Foi. Oh, oh, meu Deus do céu. Oh, o que foi que ela fez? Putz, grilo, meu. Fiquei irado quando eu soltei esse poder e ela foi estudando, lendo o livro com negócio aí. Tá. Fight. Unite de novo. Family attack. Vamos lá. Mais uma vez, agora foi. Quase um balanço. Proteção. Proteção. Proteção salvadora, né? Putz, grilo. Com muito cuidado. Desvia, yes. Um
Night Family Attack. E agora curar a Ana. Muito cuidado, sempre mantendo o HP alto. O segredo é isso. Meu HP pequeno é importantíssimo no meu ataque, porque tira 400. Eu tenho que me proteger. O segredo da minha estratégia é essa, manter o meu HP alto. E a Ana e a Ola como suporte. Porque eu com meu HP alto posso usar o meu ataque duplo da família. Proteção contra a magia de novo. Mais um Family Attack. Eita pau, veneno. Pode causar putz, grila. Putz grilo, veja, batalha dura, não é? Batalha muito dura, putz grilo. $20,000.